Levou o carro embora, ainda bem que levou trouxe o aqui. Levou o carro embora e deixou outro, né? Agora... O carro aí. Ainda bem que trouxe o carro de volta, né? Ah, então, mas eu não vi quem aí, foi. Ah, não, peraí. Então quer dizer que o ladrão veio cá, roubou seu carro e deixou ele. Aí, aí eu tô ficando louco, tô ficando doido. Tá ficando louco. Aí você vai ver. Você vai ver. Você vê. Então, agora eu tô ficando louco. Então, peraí. Deixa eu entender. Deixa eu entender que hora agora. 10h13 da noite. Quer dizer que o ladrão veio aqui. Roubou o meu carro. Levou ele? Levou. Saiu feito um louco aí na estrada, na rua. Eu escutei uns negócios que eu não Então, foi ele. Foi ele mesmo. Ah, aí o ladrão veio e quer devolver. Devolveu o meu carro. Sei lá, assumiu que ele foi lá da puta. Para de falar. Você tá louco? O ladrão veio cá, roubou o carro. Roubou meu carro e devolveu. Deixou de novo. Deixou aqui de novo. Ô, ladrão bom. Fazer? Para de tomar chá. Enfim, o que interessa é que o carro tá aí, a Budweiser está lá dentro. Daqui a pouco não vai tomar uma até, tomar até amanhã. Será que é só eu que bebo? Será que é só eu que tô bebendo? Hein? Siriripe. Siriripe? Você tá doido, cara? Galera, se gostou aí, deixa aquele like. Inscreva-se no canal. E aperta o joinha. Mais que você tá ficando doido. Você tá doido?